Agora vamos falar de sortudo que ganhou na Lotofácil quase R$1 milhão. Uhum. É, uai. R$1 milhão? 793 mil reais. Tá mais perto de R$1 milhão, né? É. Quase 800 mil, então, para ser mais econômico, mais justo, então. Ganhou na Lotofácil do concurso desta semana agora, de ontem. Lotofácil tem sorteio todo dia. Do concurso 2920, 2920 do Lotofácil, onde ele acertou as 15 dezenas deste concurso e faturou esse prêmio de quase 800 mil reais. Quase foi mais, porque a Lotofácil estava acumulada em 5 milhões de reais. Porém, entretanto, todavia, houve 7 ganhadores e por isso teve que dividir um prêmio de 5 milhões para 7 pessoas e deu esse prêmio aí para esse sortudo de Pouso Alegre, que embolsa R$792.903,32. Agora a questão é: quanto que ele apostou para levar esse prêmio de quase 800 mil reais? Quanto? Quanto você acha, Willatan? Quanto? Lembrando que a aposta mínima do Lotofácil é R$ 3,50. Aí você aposta 15 números, são 25 números no volante do Lotofácil. Desses 25 números, você apostando 15, você tem que acertar os 15. Só que o limite máximo de você apostar são 20 números. Só 5 que você deixa de fora do bilhete, e aí você pode aumentar suas chances de maneira astronômica de ganhar. Pois é, esse cidadão apostou 20 números. Quanto que custou? Custou R$46.512. Ô, louco! R$46.512. E olha, a chance para ganhar é de 201 em cada aposta, hein? 211 em cada aposta. Ou seja, não é assim tão fácil, apostou, ganhei, não. Mas, o que você acha? É uma pessoa abastada que vai lá, vou apostar 46 mil hoje no Lotofácil? Ou é uma pessoa assim, eu vou apostar minhas economias e vou ganhar e, enfim, saiu? Né, eu acho que foi isso aí, hein? Parabéns para ele. Ganhador da Lotofácil em Pouso Alegre.